Hoje é o terceiro dia consecutivo que a TVM tem mostrado para você, telespectador e internauta, condições de prédios abandonados em Rosário. Outros, mesmo sendo utilizados, mas também demonstram sinais de abandono, de desprezo. Desta vez, nós vamos conhecer as condições de como estão, de como se encontra a UBS aqui do bairro Coab 2. A começar que esse prédio não identifica a localidade. Aqui não tem nada dizendo, determinando, identificando a que bairro esta UBS pertence, que de forma provisória tem atendido pessoas de outras localidades, de outros bairros, por conta da ausência de UBS, como por exemplo na Vila Itamar e outros bairros de Rosário. Nós vamos mostrar por fora, porque se mostrarmos lá dentro, pessoas serão desempregadas. Se mostrarmos lá dentro, pessoas, pais e mães de famílias que são trabalhadores, trabalhadoras, serão punidos por permitirem que a nossa equipe de reportagem mostre as condições do prédio de forma interna. Vamos mostrar por fora, e por fora já dá de ver que a situação aqui, Jefferson, você que me assiste, é lamentável. Abandono e desprezo total. Olha, todas as paredes da UBS estão dessa forma aqui, ó. Cheia de limo, de sujeira. E vamos tentar dar a volta aqui no posto. Pelo menos através da calçada a gente consegue dar a volta, porque nos outros espaços, por exemplo, Jefferson, é só mato. Só mato. Você vai acompanhar na imagem aí que demos uma volta em torno aqui da área que fica o posto. E toda ela tomada pelo mato. E aqui fica bem mais fácil de você observar. Vamos tentar. Vamos tentar dar a volta aqui no posto, na UBS do bairro Coab 2. Se não fosse a calçada, seria bem mais difícil para a gente. Mas ainda bem. Aqui, ó, o teto já não existe mais. Como você observa, o teto já não existe mais aqui nesse trecho. As paredes horríveis, todas já saindo as capas, a pintura não existe mais. Uma tristeza, isso aqui, um abandono total. Aqui não tem segurança nenhuma. Ó, para você que conhece de mato, área de mato, essa planta bem aqui, ó. Na verdade, ela nasceu um dia bem aqui dentro, quando o posto foi construído, e até hoje, ó, olha o tamanho que ela já está. Olha o tamanho que ela já está. A prova que deixaram, né? O tempo se encarregou de deixar o UBS dessa forma. Olha só, aqui nós não temos. O mais grave aqui, Jefferson, é essa situação aqui. Aqui por aqui também a gente vê que os portais, olha só, nós não vamos entrar para não despedir ninguém, para não ser motivo de demissão de ninguém, mas os portais vocês estão vendo que já estão sendo comidos por cupins. Comidos por cupins. Bem aqui está a prova do abandono da UBS da Coab 2. Tá aqui, ó, toda a situação é esta. Nenhuma parede pintada. O prédio não está sendo zelado. Dinheiro público desperdiçado. Jogado fora. Dinheiro público jogado fora. E é isso. Se ostenta que se reformou isso, se reformou aquilo. Mas reforma faz parte da rotina diária de uma administração pública. Porque até nossas casas precisam de reformas praticamente todos os anos. Tá? Então, tudo isso é importante a gente lembrar. E segundo o vereador Dantas, Cléo Dantas, na última sessão na Câmara Municipal de Vereadores, existe uma emenda aí de mais de 3 milhões de reais. E você vai acompanhar agora um vídeo da finalidade dessas emendas. Vamos ouvir. É.
fiquei muito feliz quando eu olhei agora duas emendas de fundo a fundo na Secretaria de Saúde, no Fundo Municipal de Saúde. Sabe de quanto? R$3.300.000. R$3.300.000 só de emenda. E aí a gente pede que o gestor municipal ele atenda o pedido da UBS seu lá para providência, porque dá para fazer. Aqui, ó. R$3.300.000 de emenda. Recebeu o recurso, 2 milhões dia 29, nas 6 milhões, e recebeu 1 milhão e 300 mil dia 10 agora desse mês. Então, dá para fazer a UBS lá de Providência, promessa de campanha. É que ele falou aqui que os vereadores, os quatro vereadores iam fazer com dinheiro, que sem nem comunicar a gente, mas está aqui, ó, dá para fazer. Ó. Aqui, ó, 3 milhões e 300 mil reais só de emenda. Isso aqui é fora o dinheiro que vem para a saúde. Isso aqui é só emenda, tá bom? É, as condições do prédio, eu acho que tá horrível. Sinceramente, eu... Há uns anos atrás, eu tinha plano de saúde, né? Mas hoje eu não me encontro mais em plano de saúde. Mas agora eu tô vendo realmente como é que tá a nossa saúde, viu? Tá péssima. E aí dentro eu nem consegui ficar pelo mofo que fede demais. Inclusive no inverno aqui, eles colocam o balde. Eu já presenciei, arriscado a gente cair, né? Então eu acho que aqui tem que ser melhorado em todas as UBS. Em todas que precisar, nós merecemos respeito. Porque se eu já venho aqui atrás de saúde e já encontro dessa forma, eu vou sair pior. Eu mesmo, quando eu trago meus filhos para tomar vacina, eu tenho um, que é o mais velho, ele tem sinusite. Ele vem de máscara. Tem hora que eu fico até com vergonha das pessoas pensar que só ele de máscara, mas é porque ele, quando ele sai daqui, é espirrando todo tempo. E como tem ele assim, tem várias outras pessoas assim, que não pode estar num ambiente desse. Aí eu me pergunto por quê que está esquecida a saúde. Por quê? E outras coisas mais. Está esquecida. Não, não está muito bem, não. O fedor de mofo muito grande. Muito, muito forte mesmo. Eu entrei para fazer uma consulta, fiquei esperando, mas foi... Agora que está melhorando mais por causa do que está aberto, né? Pois é. Você viu a situação, né? De um prédio público que precisa urgente de uma intervenção estrutural para oferecer um serviço de qualidade, um atendimento de qualidade, um espaço confortável para a população. Mas sabe o que é que nós ouvimos quando estávamos dando uma volta aqui no prédio? Não sei se por parte de uma funcionária da UBS ou de algum paciente que esteja lá dentro. A seguinte expressão, abre aspas, se eles entrarem na cantina e filmarem, nós vamos chamar a polícia. Eu mesmo, Leonel Oliveira, ouvi isso aqui, Jefferson. Fecha aspas.